Alô? Agora sim. Olá, Priscilana, tudo bom? Tá Bom dia. alinhando, e você? Como é que estão as coisas? Graças a Deus, tudo bem. Tudo bom. E Tudo você? bem? Tá caminhando na medida do possível com o nosso país, né? Pois O é. país hoje, tanto quanto dói a sua vida pessoal, isolada e tal. Eu acho que a gente se compensa nessas lives, nesses encontros, nessas palestras, mas as pessoas andam muito sofridas, né? O país anda muito sofrido. É isso. É verdade, não tem muito para onde fugir, porque isso afeta a gente de uma forma ou de outra. Né? É muito, muito. Você tem vergonha do outro, né? Do que está fazendo e que representa todo mundo, como um conjunto. Então é muito pesado, né? Mas a gente tem que continuar fazendo o que a gente faz, que é importante. Não, eu acho que é não desistir. Eu acho que tem uma coisa da tolerância, da resiliência, da paciência, mas tem a coisa de não parar, né? Não desistir e tentar de alguma maneira organizar uma resistência que seja ética, né? Que dê a gente uma energia, não é? Que junte energia. Acho que é isso um pouco, né? Juntar as energias. Uma coisa assim. Fico pensando. Verdade. Bom, bem-vindos, Rodolfo, bem-vindo, Marília. Que bom tê-los aqui. Muito bem. Então vamos começar? Vamos? Podemos. Que bom esse tema que você acabou alimentando, né, essa ideia de pensar na alteridade, né? Pensar no espelho da alteridade, né? A gente tem muita dificuldade, muitas vezes, de entender o que que isso significa, né? Então, acho que essa é uma reflexão que a gente pode fazer, tirando a capa de cima daquilo que parece difícil, parece complicado, mas não é tão complicado, né? Porque a alteridade, a palavra que tem uma origem latina, né? Significa, na verdade, ser o outro. Quando a gente pensa que uma filosofia complicada, uma filosofia longa, como a de Paul Ricoeur, vai concluir exatamente que o sentido da justiça é se sentir como o outro. Isso é de uma beleza enorme, não é? Porque a gente passa a pensar que no mundo de hoje, quanto que a gente precisa se colocar no lugar do outro, né? Ver o outro como se visse a si mesmo, em princípio, né? Com a sua diferença, com a sua singularidade, e reconhecer que a diferença que você tem para cá, ele também tem para lá, não é? E é um princípio que me parece que é o princípio fundamental daquilo que o Aristóteles chamou de bem viver. E o bem viver, para ele, era esse sentido de viver bem em comunidade, em conjunto, no coletivo, né? O princípio da ética, né? Esse respeito a essas diferenças, às singularidades de cada um. Acho que isso é uma coisa para se pensar no tempo de hoje, no momento em que a gente está vivendo. Tantas disputas, né? Não é só aqui no Brasil, a gente acaba de ver na eleição americana, né? Umas polarizações de intolerância, que impedem o convívio. E isso, num planeta que ficou uma aldeia, isso é uma coisa extremamente perigosa, né? A intolerância, porque faz com que você arrisque tudo para ficar sozinho. E é isso, né? Eu acho que Você não conhece. Diga. de uma maneira o contrário da alteridade seria exatamente ver o outro como um inimigo, né? Então, assim, eu preciso prevalecer contra o outro de alguma maneira. Eu não posso nem aprender com ele, eu não posso nem me abrir perto dele porque ele é o inimigo. Então, e aí a gente acaba colocando o inimigo mesmo, né? Inclusive com tridente, com chifre, a gente acaba lançando sobre o outro o que a gente até mesmo critica na gente mesmo, né? A gente projeta sobre o outro.
essas imperfeições, esses defeitos que a gente também tem, a gente projeta sobre o outro. E aí a gente impede esse reconhecimento do outro, né? Isso que você está falando me lembra uma coisa, né? Uma das necessidades conscientes e inconscientes do homem é encontrar sua identidade, né? Saber que eu sou eu, né? O que que me faz ser eu mesmo, né? Esse sou eu sou desse jeito, né? E essa instância individual, ela acabou evoluindo na idade contemporânea, no momento que a gente está vivendo, é uma coisa extremamente individualista, que está representada numa ideologia neoliberal, né, capitalista, eu quero tudo para mim, é o meu primeiro, né? E quanto isso faz diferença com aquilo que você agora acabou de falar, não é? Faz uma diferença com relação à ideia do acolhimento, à ideia do coletivo, né? Eu no meio dos outros, já que também eu não posso sobreviver só com a minha individualidade, eu preciso do outro. E esse precisar do outro não é para usá-lo como um escravo, como um objeto, mas precisar como uma troca, né? Aquilo que vai enriquecendo a minha vida, vai dando, no acolhimento do outro, numa empatia com o outro, eu posso vir a aprender coisas, né? Enxergar coisas diferentes, chegar ao que eu não enxergava antes, né? Acho que isso, todo esforço, apesar do século XX ser esse século, assim, e um amigo me chamou a atenção, disse que era um século sanguinário. Eu acho que, apesar de ser esse século, se fez um grande esforço em todas as ciências, né? Antropologia, sociologia, psicanálise, filosofia, de entender o que é essa alteridade, né? Como é que eu me ponho no espelho do outro? Como é que o outro pode me mostrar como é que eu poderia ser, ou como é que ele me vê, né? Como é que ele me reflete? Coisas que eu nunca tinha pensado em mim, porque eu só olho no meu imaginário por mim mesma. E como é que tudo isso veio trazendo uma possibilidade de a gente se olhar de uma maneira diferente, olhando para o outro, né? Desde que eu reconheça que isso que você acaba de falar não prevaleça. O outro é diferente de mim e a diferença é um mal, a diferença é um erro, a diferença é uma ilusão, uma mentira, e eu tenho que acabar com a ilusão dele, eu tenho que acabar com ele. E aí ele se torna meu inimigo mesmo, né? E isso está muito presente na sociedade contemporânea, muito, né? É estranho porque a gente caminhou tanto, né, da idade da pedra para poder chegar a um lugar em que a gente deveria estar aliado na sobrevivência do planeta, né, sobrevivência das coisas que estão à nossa volta e que são vivas, né, tão vivas e que nos ajudam a viver. E a gente se coloca numa posição que eu vou chamar de etnocêntrica, né? Só que esse etnocentrismo não é só da raça, é de mim mesmo, né? Eu estou centrada em mim, é uma coisa egóica, né? E a gente vê que, do ponto de vista de povos, esse etnocentrismo gerou racismo, gerou escravidão, uma espécie de xenofobia, né? O outro me faz mal, o diferente de mim me faz mal. Isso é um terror para o mundo todo. Eu acho. Verdade. Pessoal, para quem está chegando agora, sejam muito bem-vindos, muito bem-vindas. A gente está conversando hoje sobre o tema da alteridade, que é, como a professora Eliana disse agora há pouco, a habilidade necessária de se colocar na posição do outro, né? De enxergar o outro como necessário para a gente mesmo, né? E aí, professora Eliana, essa questão da identidade, né? Porque a nossa identidade ela vai se formando no encontro com o outro, né? O outro que está fora de nós, né? Nas relações que a gente faz, mas também com outro que está dentro de nós, né? Porque há áreas do nosso coração que não são tão bem
conhecidas ainda, a gente precisa também fazer esse mergulho interior para se conhecer também, né? Para se pacificar. Com certeza. Eu estava lembrando agora de um livro que é considerado de literatura juvenil, do Graciliano Ramos, não é? Que é o Alexandre e Outros Heróis, cuja história, né, os dois primeiros contos apresentam esse personagem, Alexandre, narrando, né, essa experiência de se descobrir de uma outra maneira. O que eu acho bonito nessa história é que, além dele passar a noite tentando resgatar a égua que tinha sumido, né, e está pensando que está montado no lombo de um cavalo, ele está montado no lombo de uma onça. Né? Porque toda história é meio surreal, mas no surreal, né? Não, nesse fantástico, aí, nesse realismo fantástico, a gente vê um sentido e uma representação, uma alegoria do que a gente vive. A gente salta no escuro, pega o lombo de uma onça, cavalga a onça como se fosse um cavalo, e nessa trambolhada ele acaba perdendo um olho no espinheiro. Né, acaba perdendo um olho no espinheiro. E quando ele volta, na verdade, o personagem tem um olho torto. Né? Quando ele volta, as pessoas notam que ele está sem o olho, e ele volta para procurar o olho. Encontra o olho no espinheiro, pega o olho na pressa e coloca o olho no lugar. Só que ele coloca o olho invertido, né? Coloca o olho para dentro. Eu acho que é isso que você está falando, porque quando a gente começa a se olhar por dentro, tem essa parada, tem essa honestidade de se olhar por dentro, você começa a ver coisas que você não via antes em você mesmo. Eu acho que é uma alegoria bonita essa. Muito interessante. Né? É mesmo depois que ele percebe, aí tira o olho e coloca o olho de volta, aquela experiência o marca tanto que ele nunca mais vê os outros da mesma maneira. Ele vê com esse olhar mais misericordioso até, né? Porque a gente tem essa habilidade. Ele chama de olhar torto, né? Isso é tão bonito, não é? Que a gente está sempre querendo ser direitinho, retinho, não admitir desvio nenhum, mas é exatamente nesses atalhos é que você percebe aquilo que chapado você não vê, não é? Que você chapado não vê. Como é difícil você, às vezes, reconhecer seu rosto no espelho. Você diz, não, mas eu não estou bem, não sou eu assim, não é? Então, essa coisa é muito forte ele ver o outro de uma maneira, eu vou botar entre aspas, torta, mas que é a maneira de poder ver o outro como vê a si mesmo. Ele mesmo é torto. Não é? Então isso é muito legal, muito bonito isso. Essa é uma passagem muito linda, né? Eu acho. E perceber que há essa relação de fraternidade, né? De encontro mesmo, né? Ah, eu me lembrei aqui de uma filosofia africana, a Ubuntu, né? Aquela perspectiva de que um antropólogo fazendo pesquisas numa determinada tribo na África, ele resolveu fazer uma corrida, né? Colocou as crianças em fila, e aí um balde cheio de doce numa árvore lá mais para frente. E aí, quando ele disse, né, já, para quem chegar primeiro, claro, né? As crianças deram as mãos juntas, correram juntas até o doce e pegaram o doce juntas. E aí ele achou aquilo estranho, foi perguntar, e aí eles disseram: tio, como um de nós ficaria feliz e os outros ficariam tristes? Então, aquela perspectiva do eu sou enquanto nós somos, né? Há uma troca, há um encontro com o outro. O que afeta o outro me afeta também. Eu acho que em termos da nossa vida hoje, né, especialmente pensando na globalização, isso é muito mais enfático, né? Uma coisa que acontece no outro lado do mundo afeta a nossa vida aqui de alguma maneira. Então, seria necessário colocar isso na equação também, né? Não pensar só no meu pirão, mas também pensar para os outros. Isso que você acabou de falar, que é lindo, é um prato feito para os antropólogos, né? Os antropólogos e linguistas, os que vieram pesquisadores, inclusive, de outras culturas, né? Levantaram isso. Eu me lembro que tem um linguista chamado Franz Boas, que levantou uma coisa
rica, muito antes até do Malinowski, dizendo que para aprender uma língua, para entender um povo, é preciso aprender a sua língua, para entrar nos seus costumes, a estar na sua história, não é? Para poder fazer dele uma, eu vou botar assim, apreensão, não é? Porque a gente entra julgando os outros com o nosso preconceito, e o conceito é o que nós somos. Né? E ele se torna um preconceito para julgar os outros. Não é isso? A gente está vendo agora assim cruelmente nas disputas religiosas, né? Entre cristãos e muçulmanos, por exemplo. E a gente está vendo também numa perspectiva mais grave, mais séria, com relação, a mim me parece, com a relação aos imigrantes, né? Imigrante tomado, coitado, expulso da terra, sem condição de se manter, fugindo de guerra, fugindo da fome, e vai ser recebido com cerca de arame farpado, né, com expulsão. Então, essa ideia de que a gente não tem a mesma humanidade nos empobrece, faz com que a gente seja menos homem, né, menos criatura humana. A gente tem uma interdependência hoje de sobrevivência que não está só no espaço que a gente ocupa, mas está no planeta todo, né? E a gente anda olhando o outro com esse olhar ou de exotismo ou de barbaridade, né? Tudo que eu estou pensando no Império Romano, né? Tudo que não era romano era bárbaro, porque era outro, né? Então a gente tem que ir olhando. Como é que isso pode ser mudado? Como é que isso pode ser alterado? E eu acho que é olhar o outro como se eu tivesse no lugar dele, não é? Isso pode provocar aquilo que o Levinas chamava de sensibilização, né? Eu preciso me sensibilizar e para me sensibilizar eu tenho que me colocar no lugar do outro, né? Para entender como é esse outro. E acho que a literatura está cheia desses exemplos. A literatura, a ficção, de uma maneira geral, ela está cheia dessas referências, né? A gente lembrou agora do Alexandre, mas a gente podia lembrar uma história muito querida do Calvino, que é do Visconde Partido ao Meio, né? Eu acho que essa história é linda. Porque ela, para quem não conhece, a história conta as narrativas de um visconde, Medardo de Terralba, que vai para a guerra, mas ele não sabe nada da guerra, então, né, nunca participou de guerra nenhuma, e aí ele se coloca na frente do canhão, né, e aí o tiro do canhão o parte no meio, em duas metades iguais. E aí uma das metades se perde na guerra e a outra metade volta para casa. E essa metade que volta para casa, ela é inteiramente má, perversa. Ela só faz perversidade, ela não consegue pensar em outra coisa senão maldade. E aí, depois de um tempo, volta a outra metade que é inteiramente boa, né? Só que também o jeito dela ser perfeitamente boa, né, é um jeito que causa transtorno, porque as pessoas não se sentem à vontade perto dela. De alguma maneira, os defeitos dos outros são mais ressaltados por causa da presença dessa parte boa. E aí isso causa uma impossibilidade do próprio Visconde em ser uma pessoa. Porque ele não consegue nem amar a pessoa, a mulher que ele gostaria de casar com ela, ele não consegue amá-la, porque repartido em dois, ele não é um. E aí ele não consegue dar conta. É muito legal essa história. Eu acho que ela representa, entre outras coisas, tem uma série de coisas lindas aí. O fato de que a metade que volta inteira para casa seja branca e a metade que é queimada na guerra e fica para lá e volta depois é negra. Essa metade negra é a boa. A branca é a terrorista, né? Mas eu acho que não é uma história de polarização de bem e mal que está em jogo. Eu acho que isso que você acabou de falar, ele não consegue nem amar porque ele não é inteiro, porque ele não é íntegro, porque não tem uma integralidade. Que tem que lidar com essas duas facetas, né? E eu penso que na contemporaneidade a gente está vendo que esse homem dos nossos tempos é um homem
dividido, reprimido, alienado, nunca está inteiro, nunca se percebe nessa dualidade, digamos assim, ou nessa multiplicidade, né? Nessa coisa que é meio fábula, mas é meio real, né? Porque eu tenho que descobrir as minhas partes e conviver com elas e tentar integrá-las, né? Eu acho que Calvino é um gênio, seguramente é um gênio, não é? E não está fazendo uma apologia de A versus B, bom versus mal, mas da dificuldade que a gente tem de integrar, não é? E é tão interessante que ele vai ser partido ao meio numa guerra, não é? Exatamente isso, né? As guerras que dividem, as guerras que separam, as guerras que são cheias de preconceito, não é? Eu estava lembrando que. Agora vou tentar lembrar, não lembro. Alguém que disse que a guerra, na verdade. Ah, eu estava lendo por causa da história da saliva e da pólvora. Eu estava lendo sobre isso e, de repente, vi assim, que alguém, no século, acho que 19, diz que a guerra é a continuação da política. Quando a política cessa as palavras. Então se estabelece a guerra, não é? Então, isso é triste que a gente prefira não dialogar, não encontrar, não entender, né? Não aceitar essa diferença, não é? Acho assim, a maravilha que é cada ser humano, nenhum rosto se repete, todo mundo dois olhos, um nariz, uma boca, duas orelhas, e os rostos não se repetem. Que maravilha essa pluralidade. E a gente tem dificuldade, eu acho, de tolerar, de entender. Acho que isso é uma coisa bastante séria, né? E velha, né? Que a gente poderia aprender de outra maneira, que eu acho que a gente resiste, né? A gente resiste porque é muito egoico, né? É sempre lugar de onde eu falo, o lugar do qual eu vejo o mundo, e eu não giro, eu não dou ao meu olhar a chance de ver outra coisa, né? Acho que isso a alteridade podia nos fazer enxergar um mundo plural e um mundo seguramente mais bonito e melhor, né? É, e mais em paz, porque eu acho que essa resistência ao diferente, ela também é fruto de uma insegurança interna, porque a diferença que está lá fora, eu vejo em dentro de mim também, né? E aí, na tentativa de me tornar perfeito, né? Esse ídolo da perfeição que nos seduz tão facilmente, né? A gente tem que ser perfeito. E aí a religião ajuda muito nisso, né? Essa ideia de apresentar um modelo de perfeição que é inatingível, mas que é supostamente um modelo que Deus deseja, ou que a igreja deseja. E aí a gente vai vivendo uma vida que rejeita a nossa própria diferença dentro de nós, e aí projeta essa rejeição para os outros também, né? E quando, na verdade, a gente é chamado a viver em paz, porque se o nosso coração está em guerra com a gente, dificilmente a gente vai levar paz para o outro, a gente vai levar guerra para o outro também. Agora, se a gente está apaziguado com a nossa própria consciência, então, a gente vai ser de paz para os outros. Eu me lembro do relato de Gênesis, né? Da criação, do mito da criação, quando propõe o ser humano como ser humano em relações, né? Que é a relação com Deus, a relação com o mundo, mas também a relação com o outro e a relação consigo mesmo. Porque na narrativa, né? Quando Adão vê Eva, ele explode num poema de identificação. Essa aí, ossos meus ossos, carne é minha carne. E os Isso. dois, diz lá o texto, estão nus e não se envergonham, porque há uma consciência pacificada, né? E aí, justamente, o que causa ruptura no texto é a ideia do pecado, que desumaniza, que transforma o ser nessa guerra interna e externa, né? Esse episódio que você lembra, assim, eu acho que é um curso de filosofia inteiro para a gente pensar o que é isso, mas eu acho assim maravilhoso, né? Mas estava pensando uma coisa de um ponto de vista da linguística, né? O que é o perfeito? O perfeito é o acabado. O imperfeito é aquele passado que começou e não terminou,
né? Eu amava, eu fazia e eu fiz, né? Eu amei. Isso é o perfeito, né? O que é acabado. A gente tem uma ideia de que a perfeição é atingível enquanto a vida corre. Enquanto a vida corre, a perfeição não é atingível, né? Esse processo, e eu acho que no Gênesis tem isso, né? Essa ideia de que você vai terminar a criação, né? Pode ir, dar nome às coisas. Esse gesto mostra que essa perfeição é uma coisa em processo, né? É uma coisa muito bonita. Tem um romance da Clarice que eu amo de paixão, amo. Que se chama Uma Aprendizagem ou O Livro dos Prazeres. E ela conta a história de uma moça de classe média, média alta, professora, que já teve namorado, já teve, inclusive, relações sexuais e tal, e ela vem para o Rio para estudar mais e vai ser professora aqui. E ela casualmente conhece um professor de filosofia e acha que vai ter mais um caso com ele. Né? Ele se chama Ulisses, os nomes não são gratuitos, ela é Lore, não é? E ele vai tirar dela essa impressão de que ela é um objeto, uma coisa que ele vai poder usar, gozar e jogar fora, como tantos outros fizeram. Ele vai fazer com que ela se arranque de dentro dela no melhor que ela tem, porque ele quer o melhor dela. Né? Quer que quando ela esteja tão inteira que não precisa dizer nada. Então, é tão bonito esse processo que ela vai se tornando pessoa. Né? E ele também vai ter que deixar de ser o objeto do desejo dela para ser essa pessoa com quem ela vai se encontrar e onde é possível realizar alguma coisa. Né? E a Clarice é muito esperta. Ela não termina o romance com um ponto final, ela termina com dois pontos. Mas porque daí em diante é você, leitor, que vai contar essa história, que vai me dizer o que que você entendeu, o que que você percebeu dessa história, né? Então, assim, eu acho que é muito bonito isso, você conviver com uma pessoa que não está pronta, nem você nem ela. E esse convívio vai fazendo que você e o outro cresçam. Eu acho que a questão das parcerias são fracassadas. Porque a gente quer pessoas prontas para a gente usar. E quando a gente vai realizar o processo de se fazer inteiro para o outro também vai sendo convocado a essa inteireza, a essa integridade que a gente falava lá do Calvino. E nisso se estabelece uma harmonia amorosa que é em processo permanente, ela não acaba nunca. Nunca você está perfeito, nunca você está acabado, né? É sempre algo a vir, né? Porque pode ser melhor ainda. Acho isso lindo, Cláudio. Lindo, lindo. Esse é um romance que eu sou apaixonada. Legal. Eu me lembrei agora do livro do C.S. Lewis, Carta de um Diabo ao Seu Aprendiz, que é um clássico do Lewis, né? Esse livro ele escreve cartas como se fosse um diabo na alta hierarquia infernal, ensinando um diabinho a tentar, né, os humanos. E aí, um dos processos, ele está falando sobre Ah, oração, né? Esse livro é legal. Está falando sobre oração, ele está falando o seguinte: olha, então o seu paciente, né, que é o humano, seu paciente tem orado pela mãe dele, mas você já tentou idealizar a mãe dele na mente do paciente? Porque a gente consegue, com um pouco de trabalho, fazer com que ele ore para uma pessoa imaginária, enquanto a pessoa real, concreta, ele nem está se ligando para ela. Isso é muito, correto. muito interessante. Isso é fantástico, né? Porque é nesse lugar do preconceito que você, no seu imaginário, estabelece o outro e o define como seu inimigo. Não interessa o que ele é, interessa o que eu penso que ele seja, não é? Então, isso é uma elaboração complexa. Eu acabo de lembrar, você falando isso, eu acabo de lembrar de Otelo, de Shakespeare, né? Que é uma tragédia, aliás, é a tragédia mais representada do Shakespeare no Ocidente, né? Então, que é uma história todo mundo diz que é uma história de ciúme, né? Porque o Mouro,
que é o general de comandante dos exércitos de Veneza, é mouro, e o mouro é negro, e o mouro não é cristão, não é? E ele se apaixona e é correspondido por uma princesa, digamos assim, a Desdémona, é branca, delicada, e o pai lhe tinha dado o direito de escolher o seu marido, que era uma coisa que não era possível na época, mas ela era tão ajuizada que o pai deu. E ela escolhe a ele, não é? E eles fogem juntos. E o pai manda persegui-lo, enfim, tem uma tragédia aí. Mas, assim, a história está baseada em duas coisas. Na inveja que o assessor dele, que é um subtenente dele, tem dele, né, e que quer o posto dele, de alguma maneira, né, através do Cássio, que é quem ele promove. Então, a inveja do outro, a inveja do que o outro é, em querer ser o que o outro é, não sendo a si mesmo, e que desencadeia no Otelo um ciúme desesperado, porque a intriga vai dizer que a Desdémona o trai, né? Na verdade, tem um casamento de conveniência, porque ele é um general importantíssimo. E ele acaba matando, né? Asfixiando de ciúme, né? E quando descobre isso, é tarde para todo mundo. Então, a gente tem que pensar que muitas vezes pode ser muito tarde para a gente, se enquanto houver vida, a gente não for capaz de estabelecer o diálogo, né? Para reconhecer no outro que o outro pode ser, o que o outro se diz, o que o outro quer espelhar. Porque, às vezes, eu olho no outro o defeito que eu tenho e é intolerável em mim. Eu olho no espelho do outro o rosto que eu detesto, mas porque é meu. E eu tenho essa cara. Eu carrego aquilo que você falou lá atrás, né? Olhar para dentro. E quando eu olho para dentro, eu posso me apavorar, né? É isso que eu sou, né? Então, eu detesto isso no outro, vou acabar no outro porque eu não posso acabar em mim mesmo. E essa tragédia do Shakespeare mostra essa dupla face do horror do outro. Né? Através da inveja, através do ciúme, né? Eu acho que a literatura é um prato maravilhoso, é um banquete para você olhar, tentar lendo, tentar projetar, tentar olhar para o mundo com alguma experiência que você não tem na sua carne, mas que você pode buscar na identificação, na transferência com a personagem, né? Acho que as artes têm essa coisa de maravilhosa. Não é só a literatura, mas a literatura tem uma coisa extremamente narrativa, verbal, né, que traz para perto. Então, eu acho, às vezes, que tirar o livro das pessoas, impedir que as pessoas leiam, se tornem leitoras, que tenham uma convivência com a riqueza da experiência humana que está registrada, é um atentado gravíssimo. Gravíssimo, não só a pessoa, mas a humanidade do futuro, né? Quanto menos a gente promove o homem hoje, mais dramática vai ser a condição do homem no futuro, né? Então, acho que a arte, a literatura tem essa potência extraordinária de me dar a ver o que de cara eu não vejo, né? É como se fosse um espelho mesmo, né? Acho que um exemplo disso é a questão ecológica, né? Porque o outro também é o nosso planeta, é nesse sentido. E aí não ter um olhar para esse outro torna a gente uma ameaça em potencial à própria vida. E aí a gente percebe isso. Há tantas outras questões muito menores que são colocadas como de altíssima importância no lugar de cuidar, né, da questão ecológica, por exemplo. Isso é muito sintomático, né? É, não, essa história, né, aliás, quem puder e puder pegar o texto da Fratelli Tutti, né, que é uma coisa maravilhosa, como vai crescendo, né, da natureza para o homem, né, tudo que está à nossa volta, que a gente considera desimportante, é importante para a nossa sobrevivência, o ar, a água, a árvore,
a terra, né, o vegetal, a planta, e até chegar à planta viva, que é o homem, né, esse que tem que dar frutos, esse tem que dar de beber, né? Dá-me de beber, dizia, né, a Jesus, a samaritana. Ela diz: você me pede de beber logo a mim, que sou uma samaritana? Não é? E é um pouco assim que a gente vê o imigrante, a gente vê aquele que é diferente da gente. E a gente não percebe que a casa é comum, né? Que a casa é minha e do outro. Isso é uma coisa tremenda, né? Quanta gente com tanta riqueza acumulada. E a gente está vendo que daqui a 3 meses é possível que 30 milhões de pessoas no Brasil não tenham onde ficar, não tenham com que luz se iluminar. Vai ser um apagão do tipo Amapá, não é? Um apagão geral. Não tem com que comer, não é? E dependendo da caridade de quem ainda pode e quer fazer caridade, tomando caridade no sentido não assistencialista, mas da Caritas, né? Do Ágape, né? Isso também é seu, isso também te pertence, né? A roupa que me sobra, o pão que me sobra, não é meu, é do outro. Então, acho que isso também é uma coisa para a gente pensar, né? Essa discussão sobre alteridade, a gente olhar no espelho do mundo, da natureza, a nossa própria cara, né? Que cara é essa que eu tenho? Será que eu não me envergonho da cara que eu tenho? Será que no íntimo eu não gostaria que as pessoas soubessem quem de fato eu sou? Porque tem isso, né? A gente, quando se depara com o que a gente é capaz de fazer, a gente às vezes leva um susto, não é? Essa não é a cara que eu quero ter, essa não é a cara que eu quero mostrar, eu quero parecer tão bom, eu quero tão parecer tão justo, eu quero parecer tão reto. E, às vezes, se encontrar na sua própria deformidade pode ser um caminho para você dar uma chance de ter outra forma, de dar outra forma ao mundo, né? Acho que isso é importantíssimo. Já está quase terminando, né? Mas eu me lembrei agora, professora, eu queria tocar aqui nesse assunto, daquela passagem bíblica que fala da multiplicação de pães e peixes. Mas eu faço a leitura a partir de um teólogo chamado Rudolf Bultmann. Ele é um teólogo do século XX e ele é fruto de um positivismo, né? De uma perspectiva de racional. Então a razão explica o mundo todo. Então, nesse sentido, não há milagres. Então ele releu o texto dessa perspectiva. Mas, mesmo colocando isso de lado, eu acho que a interpretação que ele apresenta do texto é muito legal. Por quê? Ele diz assim: em primeiro lugar, em nenhum momento da narrativa diz que Jesus multiplicou pães e peixes. E é verdade. O título aparece só no título que a Sociedade Bíblica apresenta lá, a multiplicação de pães e peixes. O que o texto diz é que Jesus, tendo recebido lá os 5 pães e 2 peixinhos, repartiu. Ele agradeceu a Deus e repartiu. Aí o que o Bultmann propõe? Como as pessoas lá na Palestina estão acostumadas com a vida no deserto, é muito improvável que elas tenham ido para o deserto sem levar consigo comida. Mas, de forma egoísta, elas estavam guardando para si. Não queriam partilhar com ninguém. Quando elas enxergam Jesus partilhando o pouco que têm, elas, compungidas pela própria consciência, decidem fazer o mesmo. Então, colocam para si o que é suficiente e repartem o restante. E o resultado disso? Toda a multidão é alimentada e ainda sobram 12 cestos cheios, indicando que o trabalho da partilha é agora dos discípulos de Jesus. Eu acho essa leitura muito interessante, muito legal, porque ela aposta nessa questão da alteridade, na questão da fé de que o ser humano é capaz. Né, movido, evidentemente, talvez por um exemplo, por um modelo, como é o caso da narrativa, mas é capaz de mudar de postura, de pensar não só em si, mas também no outro. E aí eu acho que nessa perspectiva da alteridade, a gente tem uma chance enquanto raça humana, porque caso contrário, não teremos, eu acho. O mundo caminha cada vez mais rapidamente para um caos em que é fruto dessa lógica individualista, né? Então,
A narrativa é bem legal por isso. Eu acho que essa leitura, embora ela possa incomodar a uma teologia tradicional, eu acho que assim é uma leitura. Exato. Do ponto de vista de quem estuda teoria literária, que trabalha com formação do leitor, eu diria assim, as leituras são possíveis dependendo do lugar onde você se coloca como leitor, né? Tem leituras plurais, as leituras são plurais. Acho que algumas atendem a um ponto de vista, outras atendem a outro ponto de vista, mas a beleza dessa narrativa é exatamente o que você falou. É a ideia da partilha, do compartilhar, do partir com o outro, né? Do repartir com o outro. Que é o que Jesus disse o tempo todo, não é? Se você vai ao templo e deve alguma coisa a seu irmão, para! Vai se reconciliar com ele antes de falar com Deus. Então, assim, isso é uma coisa fortíssima, né? O outro, como Paulo dizia, né? Como é que eu posso amar Deus que não vejo, se eu não amo o irmão que eu vejo? Né? Deus seguramente vai ser um escândalo para todos nós. Já é um escândalo na cruz, disse Paulo. Né? Um escândalo, né? Porque nós, como pequenos deuses, somos donos do mundo, donos da verdade, donos daquilo que nos agrada e nos convém. Eu acho que esse pensar na alteridade pode nos deslocar um pouco, eu vou dizer assim, pode nos tirar desse inferno que a gente vive. Porque esse egoísmo, essa solidão, essa ganância são infernais. São infernais, né? Eu acho que a alteridade pode nos dar ar para respirar, né? Pode nos dar um gás novo, um gás novo. E a gente tem que aprender a fazer no pequeno, com o nosso empregado, com o nosso vizinho, com os nossos servidores, fazer no pequeno, não é? Para que seja possível, em ondas, a gente chegar ao oceano da misericórdia, da compaixão, né? Eu acho que é o lugar onde a alteridade efetivamente desemboca. Muito bem. Muito bem. Pessoal, obrigado pelo quem está assistindo. Ah, se vocês desejarem fazer alguma pergunta aqui nesses minutinhos finais, fiquem à vontade. E, professor Eliana, quero agradecer mais uma vez pela participação, né, e pelo convite também por estar aqui. Acho que o assunto é muito bom. Vale a pena ser conversado e ser refletido com mais intensidade a cada momento, né? Como eu disse, acho que é uma questão de nos tornarmos humanos nesse processo, né? Porque a gente nasce humano, biologicamente falando, mas a gente se torna humano à medida que a gente vai vivendo, né? E aí uma das condições para nos tornarmos humanos é exatamente a alteridade, o encontro com o outro. Isso. É isso mesmo. É isso mesmo. Eu vou ficar pensando no tudo isso que a gente disse e falou e no que você falou agora, que eu acho que é uma verdade irrefutável, né? Nascemos como bichinhos e para nos tornarmos humanos é fundamental que a gente se espelhe na convivência com a diferença com o outro, né? Isso. Então, eu agradeço a você mais uma vez esse convite. Vamos ver quando é que a gente se encontra de novo, né? Talvez daqui a 15 dias. Se não for eu, será outra pessoa, mas a gente vai estar trabalhando essa ideia de vida e ficção, com certeza, mais adiante. Tá bom? Muito obrigada. Eu fiquei bem feliz de estar com você, Márcia. Obrigado, Cidiana, igualmente. Pessoal, fiquem na paz também, todos um ótimo dia e a gente se vê daqui a 15 dias, se Deus quiser. Abração.